inventou de falar aqui, e vai ser fazer assim. A data principal é do meu. E inventava uma coisa, uma espécie de uma gasolina, para os autóctones. A não ser o pai da minha sogra, que era médico, que era médico, então, pessoas fora de série, com grandes cabeças. Os meus tios não podiam falar de fazer medo, mas tivesse a contar a história. Então, eles estão a fazer um trabalho de português. Não, não, não. Então, um amigo dele chamava Ser Roberto e thank you.